Às vezes a gente fica pensando em deixar a moto bonita, fazer aquela manutenção legal e a gente esquece do básico. Meu, perdi a relação dessa moto com 1000 km. Cuidado para não acontecer o mesmo com você. Fala família, tudo bem com vocês? Eu sou o Lucas Leite, seu canal Caminho de Aventura. Hoje eu vou falar pra vocês aqui sobre uma experiência que aconteceu comigo. Consegui perder a relação dessa moto novinha, com nem 1000 km rodado. Eu rodei muito pouco e infelizmente já estragou. Às vezes a gente fica aí dando atenção para outros quesitos, por exemplo a aparência da moto, e esquece de coisas básicas como uma relação. Além de ser uma peça, é claro, essencial para você rodar com a moto, e também o fator segurança aqui. Se você não tomar esse cuidado e você acabar perdendo a sua relação, você pode levar um tombo aí fácil. Você coloca aí sua vida em risco e coloca também sua moto em risco. Então toma muito cuidado, anota tudo que eu vou falar aqui hoje para que isso não aconteça com você também. Primeiro eu vou contar aqui para vocês o que aconteceu realmente para eu ter perdido essa relação tão cedo. Por falta de atenção, se eu tivesse cuidado um pouquinho mais da moto, já teria evitado que isso tivesse acontecido. Basicamente o que aconteceu aqui foi que a corrente ovalizou. Você já ouviu falar sobre isso? Se você já ouviu, se já aconteceu com você, deixa aqui nos comentários. A galera que não conhece aí às vezes esse termo também fala que ela empenou, né? Não só a corrente, né? A relação toda, isso depende, pode ser qualquer uma das peças da relação que tenha empenado ou ovalizado. Ela tem um formato normal, é quando uma peça ela acaba entortando um pouco mais ou desgastando errado de algum lado por falta de manutenção, e aí ela acaba ficando num formato oval, onde a corrente em um ponto ela vai estar muito tensionada e no outro ela vai estar muito frouxa. Qual que é o principal problema disso? Primeiro que você vai perder rendimento da sua moto, né? Ela vai começar a ficar muito amarrada, você vai sentir que na baixa aí a moto não desenrola e você vai ficar sentindo uma tração, como se estivesse amarrada a roda de trás, ela fica fazendo barulho, check, check, check. Que foi? Mas é o barulho que faz. Seus efeitos sonoros são ótimos. Mas é aí que mora o perigo, principalmente no ponto em que ela está tensionada, porque quando ela está muito tensionada, mais do que ela deveria, tem chance de arrebentar, principalmente se a relação não estiver muito nova. Foi o que aconteceu no caso dessa moto. Essa moto é do meu pai, ele usa muito pouco, basicamente ele trocou a relação, quase não rodou, não fez manutenção, não tomou cuidado, ovalizou a relação, ele pegou a estrada e acabou arrebentando com ele em alta velocidade. Soltou um dos elos da corrente, e é muito perigoso, gente, porque se isso acontece, a corrente ela pode enroscar na roda de trás e você pode levar um tombo fácil. Isso acontece independente da moto, tá? E às vezes independente também aí da marca da relação. É claro que relações que tem marcas melhores vão durar um pouco mais. A relação que estava nessa moto era uma relação da marca RKS, que é uma marca mediana aí, mas enfim, se tivesse tido muito mais cuidado, não teria acontecido nada disso, porque você perder uma relação com 1000 km, putz, que dor de cabeça, hein? E se você tá na dúvida se isso pode também acontecer na sua moto, ou se você tá passando por isso, é muito notável. Você vai ver que realmente tem um ponto em que a corrente fica tão esticada que ela fica rígida, e outra ela fica tão folgada que ela faz uma barriga na moto. Só de você empurrar ela para frente e para trás, você vai ver a diferença. Eu já vou mostrar para vocês. Mas antes de mostrar e falar como que você pode prevenir isso, fazer sua relação durar muito mais, já deixa aquele like para fortalecer o canal, se inscreve para você receber mais dicas de moto e aventura, para você não ficar na mão na estrada, e ativa o sininho para você receber notificações sempre que tiver vídeo novo. Também vou aproveitar, essa moto aqui ela é show de bola, meu, e tem um outro vídeo aqui falando sobre ela no canal, fiz um review completo, o card tá aqui em cima, o link tá na descrição. Mas não vai para lá ainda, fica até o final desse vídeo para você não deixar isso acontecer com a sua moto, porque independente de marca, qualquer um tá sujeito a passar por essa situação. Pessoal, aqui já dá para vocês terem noção, ó, quando você aperta a corrente, aqui eu tô fazendo muita força para ela esticar, ó. Se eu não fizer força nenhuma, ela tá muito rígida mesmo, entendeu? E é nesse ponto que um dos elos pode arrebentar quando você estiver em alta velocidade. Agora eu vou chegar ela para frente, ó, só para vocês verem, ó, não vou nem cortar o vídeo para vocês verem a diferença da tensão. Acabei de andar com a moto e olha só como aqui ela já está muito mais folgada, tá vendo? Ela não ovalizou tanto porque a moto rodou muito pouco, entendeu? Mas com a manutenção inadequada, dá para vocês verem uma boa diferença, né? Ó, aqui eu nem tô fazendo força e ela já está levantando, ó, em todos os pontos. Já deu para vocês terem noção do que é a corrente ovalizada, né? A corrente esticada ali, enfim, mal alinhada. E por que isso acontece?
Na verdade, tem 5 fatores que podem fazer com que esse problema aconteça. O primeiro e o mais básico, gente, é falta de limpeza, tá? Eu recomendo aí você que anda bastante, tá? Você andar em estrada de terra talvez até mais, mas a cada 500 km fazer uma lavagem da sua corrente, limpar ela. Você passar querosene em toda a corrente, tirando toda a sujeira, deixando aquilo ali diluir e escorrer. E aí o segundo ponto, já junto desse, é fazer a lubrificação com óleo específico de corrente. Então, sempre deixa ali lubrificado a cada 500 km. Esses 2 pontos vão fazer durar muito mais tempo a relação da sua moto. Outros 2 pontos também primordiais, e eles, se mal regulados, vão fazer com que você perca a relação muito mais rápido, é se você deixar, primeiro, a corrente muito esticada ou muito solta, sempre que você estiver andando, tá? Ela tem um nível de tensão ideal que você deve usar para rodar com a sua moto. Outro ponto é na hora que você for fazer isso, você deixar os 2 lados bem alinhados. Se você for olhar de perto, a sua moto ela tem essas marcações aqui na área da balança. Isso precisa ter esse risco aqui que mostra o alinhamento, ele precisa estar alinhado dos 2 lados, porque senão você vai colocar uma tensão inadequada aqui na sua coroa e vai fazer com que ela empene, porque ela vai ficar tendendo mais para um lado do que para o outro. Sempre toma cuidado se olhar se ela está alinhada nos 2 lados da balança. O último ponto, isso pouca gente sabe, é quando você vai fazer a troca do pneu. Basicamente, quando você está rodando com a sua relação, tanto o dente quanto a corrente, ele vai entrar sempre num ponto específico. E a abrasão vai fazer com que tenha um certo desgaste. Nunca é igual, gente. Por mais alinhado que tudo esteja, vai comer mais de um lado do que do outro. E aí quando você tira a roda e você coloca, por exemplo, esse dente está entrando sempre aqui nesse vãozinho, certo? E esse nesse e assim por diante. Vamos supor que você tire o pneu para colocar um novo. Às vezes o mecânico ele não vai fazer a risca de, por exemplo, esse dente entrar nesse ponto. Se ele perde essa marcação e você coloca em outro elo, basicamente ele não teve o mesmo desgaste, o que vai fazer com que a sua corrente ela fique totalmente irregular. Então o ideal é que você sempre coloque o mesmo dente no mesmo elo, tá? Você faz uma marquinha aqui e na hora que você trocar o pneu você acaba voltando para a mesma posição. Assim ela vai manter uniforme. Não necessariamente vai ser o ponto que vai fazer empenar. O alinhamento e a manutenção que eu disse antes vai ser muito mais importante. Mas isso aqui vai fazer sua relação sempre durar um pouco mais. Inclusive tem um outro vídeo que eu fiz falando sobre 3 coisas que você nunca deve fazer na sua moto. Eu vou deixar o card aqui em cima para vocês e o link tá aqui na descrição. Vai lá depois assistir. Se você está tendo algum tipo de problema com a relação da sua moto ou se você está em dúvida de algum ponto, deixa aqui nos comentários que depois eu te ajudo com o maior prazer. E eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Agora eu vou ter que trocar a relação dessa moto, enquanto isso não vai ter estrada pra gente, mas eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até a próxima. Fui! A relação durar mais? Não, tipo, cuidado pra você não perder a relação. É uma coisa assim, entendeu? Aí você podia tirar uma foto comigo olhando pra moto assim. Por quê? Qual relação?